Nesta madrugada tive um sonho. Nesse sonho estávamos em uma outra casa. Tínhamos acabado de chegar nessa casa. Nela eu estava arrumando o jardim, acomodando as coisas. Por algum motivo, não sei por quê, chega um homem na porta e alguma coisa ocorreu e a Lara lhe dá um tiro na cabeça com uma pistola, com um silenciador, para ninguém escutar. E eu, vendo a situação, desesperado, pego o corpo e tento escondê-lo, ver o que que a gente vai fazer. Nisso chega a esposa do homem e a mesma coisa, a Lara, lhe dá um tiro na cabeça também. E eu sumo com o corpo também. Sumo de levar para dentro e ver. Para esperar o que que faremos. Eu estava desesperado, já sabendo que seremos presos. A Lara irá numa prisão de mulheres e eu de homens, tentando ver o. Acabou nossa vida. Acabou. Eu entro em pânico. E a Lara tranquilona. Até debochando da situação, nada a ver, o que que é, só sumir com os corpos. Ninguém vai saber. Nisso chega um casal de os filhos, meninos, pequenos ainda, na porta, perguntar pelos pais. E a Lara respondendo o quê? Não tinha visto. Não estavam lá. E eu. Ainda mais em pânico, porque deixamos duas crianças, matamos os dois, e como é que não dava para que eu me safasse da situação, porque a arma era minha. Até explicar que não fui eu, então já admitindo totalmente que serei preso. Nesse total desespero, do nada, acordo já muito. Uau, foi um sonho, meu Deus, que alívio! Mas a sensação interior ainda era muito intensa, muito acelerado. Ainda estava ali como? O que que foi isso? E a mente tentando buscar uma explicação. Isso será que foi uma memória? O que é? Tentando achar ainda por um instante, como ainda estava acordando nesse estado, e geralmente, particularmente, leva um tempo em processar quando acordo. Então foi, esse momento. Só que já a certeza de que acordei, que realmente tinha sido apenas um sonho. Por mais que ainda fisicamente, até agora, ainda possa sentir que, meu Deus, até o fato de como é que posso, como que pude sonhar com isso? Por que esse sonho me ocorreu? Até querendo negar o sonho, sabe? E aí eu vejo o quanto isso é idêntico a este sonho. Porque, como você já sabe, né, estamos sonhando. Este, aqui agora, é o sonho do qual devemos despertar. E esse
esse acordar disto, esse se dar conta de que isto é um sonho, ou como também é chamado de sair desta confusão, ainda vai ter essa lembrança desse sonho, ainda vai ter por um período, como um desconforto. Ainda haverá, aí onde haverá realmente essa agonia de olhar de que eu estava sonhando todas essas pessoas, minha família, meus mais próximos, as pessoas que eu estimo, fazem parte de um sonho. E eu não sou esta pessoa. E as pessoas do meu sonho não são pessoas. São pensamentos. Assim como o sonho da noite, que na verdade é um pesadelo. E da mesma forma como quando acordei e queria analisar o sonho, da mesma forma fazemos com esta vida. Analisamos ela. Queremos saber por quê? Por que estou sonhando isto? Por que está acontecendo isso comigo? E aí onde fuçamos e fuçamos tentando encontrar respostas. Ah, mas o meu personagem passou algo comigo, com o meu personagem, com fulana, com o meu marido, aconteceu isso, tentando ir ver da onde, qual a origem disso? Será que são vidas passadas? Será que é trauma da infância? E vamos tentando sanar memórias, mas é tudo um sonho. É só um sonho. Pode. E pô, não só pode, como ocorre que essa explicação lógica, intelectual, racional, acontece, alma, né? Mas ela não serve de nada para aquele que está buscando a verdade sobre si mesmo. Já não conforta. Porque aquele que está buscando por isso que chama de si mesmo. Todas essas coisas são distrações. Porque sabe dentro que não adianta. Não adianta arrumar a minha vida, sanar os meus traumas, sanar os traumas da minha família, dos meus mais próximos, sendo que tudo isso está neste mundo, que é o inferno. Não é um inferno. É o inferno. Mas você ainda pode pensar, não, veja bem, como assim que vai ser? Não, aqui não é inferno, não. É bonitinho. Tem lugares bem bonitos. E alguns lugares feios. Há um apego muito grande ao sonhador. Ao seu próprio sonho. Principalmente a que, ainda com muito no início do caminho, por assim dizer, há ainda muito apego e proteção ao personagem, ao que vale ocorrer ao personagem. E quero encontrar algum mecanismo, alguma maneira para que ele seja até inocente, ele seja livre neste sonho, porque todo um trabalho intenso está sendo feito para que a esse personagem do sonho lhe vá bem na vida. Vida. Sonho, que não dará em nada, que não tem sentido, motivo, significado
algum. Então, para aquele que está buscando a verdade, é necessário olhar para isso tal qual é. Olhar para isso, olhar para si, que é a mesma coisa. Porque esse que está vendo o que vê é a mesma coisa. E isso é aí onde se chega ao ponto que realmente importa. Porque é muito fácil dizer, isto é um sonho. Mas quem está sonhando? E quem é você nesse sonho? É aí onde surge a resposta, que é não se identifique com o sonho. Não se identifique com o personagem que está sonhando, sonhado. O trabalho interno é se desidentificar de tudo. E aí começa algo extremamente sutil, porque a função dela é o tempo todo buscar aliados, buscar maneiras de confirmar a sua existência, de comprovar que existe e que está indo muito bem na vida ou muito mal. Tanto faz, é a mesma coisa. Então a mente, que mente, que isso precisa ficar claro, a mente mente. A mente não sabe o que você é. Ela mesma em si não sabe o que ela é. Então, uma vez que há um se dar conta de que isso é assim, a mente começa a oferecer outras alternativas ao qual é necessário estar muito atento. Porque logo surgirá, ah, é que eu sou o espírito. Ah, eu sou a essência divina. Eu sou o enviado. Eu sou muito especial. E títulos e títulos e títulos com o qual preciso me agarrar a algo, mas tem que me dar um nome. E o que tu és não tem nome. Não tem começo. Não tem fim. Tudo o que é nomeado, tudo o que tem começo e fim, não é. Isso é o sonhar apenas. Faz parte desse sonho do qual se despertará. Isso irá ocorrer. Não tem como. É inevitável. Assim como Deus é inevitável. Apenas o que se evita é o que gera o tempo, que é uma grande fantasia, e no qual esse tempo existe um você, existe um eu, existe um nós separados um dos outros, tentando subsistir, tentando extrair algo daqui para seu benefício, por medo de si mesmo e desta própria vida, para poder se proteger e, principalmente, sofrer menos, o menos possível. Porque está claro, isso é. Todos são cientes de que aqui se sofre. Mas esse sofrimento é paliado, é anestesiado, é até entorpecido de uma ou de outra maneira,
porque não quero olhar para o sofrimento. Não quero olhar verdadeiramente para aquele que sofre, porque vai que vem a resposta de que ele não existe e que é tudo uma fantasia. Então, de qualquer maneira, eu tento mantê-lo, segurá-lo, tentar achar uma saída para esse personagem, para essa pessoa que a mente inventou para estar aqui, para ser alguma coisa aqui, ser alguém. E o que aqui é exposto, compartilhado, é para aqueles que querem sair disso. E isso implica não identificação. É realmente um compromisso, uma entrega total, uma rendição, é se render a declaração de que não faço ideia o que é. Nada. Não sei para que serve nada, mas de verdade, não para repetir como maritaca. Não, maritaca não foi. Papagaio. Isso. De verdade. Porque só olhar e você reconhece, você não sabe. Você não sabe o que você é. Não sabe o que está fazendo aqui. De verdade, você. Isso é verdade. Só olhar. Se você permitir. Você mesmo se auto-engana. E você reforça, passando isso para os outros, para os teus testemunhos, os teus colegas. E ele te devolve isso para sustentar, porque disso se trata. Aparentemente, uma prisão onde você se aprisiona, aparentemente uma prisão que te aprisiona, mas tudo isso é mentira. Não tem ninguém te aprisionando. Um esconderijo em que você se esconde de si É, mesmo. de si mesmo. É só uma brincadeira. De extremo mau gosto, mas é uma brincadeira. Você só está sonhando ser uma pessoa. E assim que você enjoar disso, cansar, já farta disso, claro, ninguém pode te ensinar isso, ninguém pode te forçar a isso. Quando isso vier de verdade, você irá parar e deixa investigar isso. E naturalmente poderá se aquietar e olhar e ver que é tudo falso. É tudo papo furado, a conversa que você tem com você. Apenas que parece ser que há uma condição, podemos dizer, até usar a palavra condição, de que você precisa estar cansada de você. Claro, senão você de novo irá se enganar. De verdade, não me aguento mais. Não suporto mais essa cabeça, essa mente que me fala todo dia de novo e de novo. Eu vou, durmo. E, ai, meu Deus, creio que acabe isto. E acordo e continuo essa falação de que eu sou um alguém e que tenho que me dar bem na vida e que tenho que me destacar de alguma maneira, conseguir algo. Ai, continua. Necessito estar. No México tem uma expressão para isso que diz assim: hasta la madre. De mim. Aí é que com muita paciência, muito amor, muito carinho, gentilmente comigo, começo a. Ok. Ok.
Vamos olhar isso e ver que esse aparente mal do mundo, que acontece, tantas histórias, é fantasia. Eu estava só sonhando. E quanto mais eu vou no sonho, pior fica, porque está plasmado o mundo que vejo. Não tem saída, o mundo não está interessado em nada. E tudo bem com isso. Não tenho que salvar o mundo. Não há mundo a ser salvo. Não há pessoas a serem salvas. Está tudo bem como está. Apenas agora, a minha visão sobre e esta pessoa que está assistindo isso, presenciando isso e relatando isso para si mesmo, julgando, no caso, criticando e muitas vezes compartilhando a desgraça da vida, precisa se recolher. Precisa ficar mudo. Precisa parar. Desligar. Respirar. Se recolher. E assim não dar mais ibope à loucura. Que é só loucura. Não brigue com isso. Não se meta lá. Não faça nada, não adianta. Isso é uma experiência pessoal. Não tente sair da Matrix. Não tem Matrix. É só imaginação. Pare de imaginar. Pare de dar imagem. Não há nada. Apenas se recolha. E a vida é o que é. Eu não faço ideia o que é. Para onde vai? Da onde vem? Por quê? Essa declaração vem, deve vir, é virá, porque realmente esgotei a busca. Esgotei o intelecto. Esgotei essa que quer entender. Mas eu só queria entender, mas como se isso servisse para alguma coisa. Não serve para nada. Ah, agora entendi. E isso não te levará a lugar nenhum. Essa que quer entender, ou que diz que entendeu, guarda como de novo, como um arquivo, como um saber, como todas as coisas que acredita que sabe. E como a imaginação é tão poderosa, tão forte, ela se auto, se retroalimenta a cada instante. Há uma declaração de que isto não é, logo já vem uma outra coisa, e uma outra coisa, e uma outra coisa. Há uma infinitude de reinos neste próprio mundo. Infinito. Daí que os grandes sabidos do mundo, os sabichões, dizem infinitas possibilidades. E o ego se encanta com isso. Olha só, tem outra opção. Mais um, e mais um, e mais um. E a verdadeira mensagem que já está também aí é que o reino, o teu, não é deste mundo. Ah, mas eu já sabia disso. Justamente. Eu já tinha entendido. Eu Justamente. já até compartilhei. Eu falei para minhas amigas. É, e elas acreditaram, disseram que entenderam também.
O mestre disse: buscai primeiro o reino e a sua justiça, e o resto vos será dado por acréscimo. Ah, eu já sei, isso até sei de memória, justamente. Mas eu queria o acréscimo primeiro. Essa é a brincadeira desta existência. Ah, me dê aí, me dá o acréscimo, depois a gente conversa. E hoje vemos os fiéis seguidores do mestre, aqueles que se auto-intitulam ou nomearam uma religião com base no ensinamento dele, hoje está plasmado no mundo aquilo que se chama de O Evangelho da Prosperidade. Evangelho da Prosperidade. Vamos usar essa inteligência, essa mente, até essa divindade para pedir, para prosperar neste mundo, né? Afinal, eu sou filho de Do Deus. tal, exato. Então, eu tenho que merecer tudo. É só pedir. É, peça e vos será dado. Então vamos pedir para ele. Vamos ser pedintes. E não se trata disso. Não é um negócio, não é negociação. Não era disso que ele falava. Não se refere a isso. Mas se isso nos ajuda, ajuda você que está de olho, atenta a isso, de que esse mundo é um deboche. É uma piada de mau gosto. Não tem o que fazer com isso. Não dá para ensinar a esses professores espirituais. Não. Você simplesmente se retira. Agradece. Muito obrigado. Encerra o teu teatro. Neste que estamos aqui querendo corrigir os outros. Apenas olhamos e, oh, obrigado pela demonstração do que estou vendo. Porque já, através disso, sei, e essa é a prova de que não é isso, justamente. E assim, deixamos o mundo em paz. Deixamos as pessoas em paz. E finalmente, a este personagem. Em paz. porque a mente, o personagem, busca a paz na guerra. Daí, há coisas mais bizarras que você já ouviu, que espero que você já tenha percebido como bizarro, é, por exemplo, a Guerra Santa. Você já percebeu isso? Guerra Santa. Não tiveram a coragem de colocar esse nome mesmo. É que bizarro. Para tentar impor a paz. Em nome do príncipe da paz, vamos matar geral. Isto apenas está sendo expressado para olhar a loucura que é isto. Até a palavra loucura já é um excesso. Chegaremos em seu momento a ser mais sutil com isso. Porque se trata apenas de um sonho. Sonho como no qual a Lara matou duas pessoas. Matou um casal. Atirou-lhes na cabeça. E eu escondi os corpos. Cúmplice. É a mesma coisa isto. Realmente não tem nenhuma diferença. Então, com isso percebemos que tudo está aqui. O tempo inteiro está plasmado à tua frente.
para que você se dê conta, para que nos demos conta do que é e do que não é. Em última instância, o mais importante é reconhecer o que não é. Porque o que é, é. E para que seja evidente, fique claro para você o que é, necessito retirar tudo aquilo que eu coloquei em meio do que é, coloquei tudo o que eu acho que é. E necessito reconhecer que tudo isso não é. É minha imaginação pessoal, vinda do que me foi dado, ensinado, que escolhi aprender, deste arquivo, deste eu. Este eu que foi aprendido. Então, o que é, não se aprende. O que é, já é. Então, tudo que foi aprendido, que está ocupando o seu lugar, deve ser visto como não é. Uma vez retirado isso, meu Deus, você sempre esteve aqui, você é tudo, sempre foi, sempre serás. Aí caímos de joelhos, em êxtase, em gratidão, ao reconhecer que sempre esteve tudo bem, sempre a salvo, até, claro, até a palavra a salvo ficará até obsoleto, já que nunca houve perigo algum. Nunca. Foi só um sonho. Mas usualmente ocorre de você que está aí nessa jornada espiritual, que acha que sabe, agora eu sei que eu sou o ser, muito comum blindar, ao invés de dizer isso não é, blindar aquilo que eu acho que sou. Porque eu já sei o que sou. Então, blindo este eu, que agora, que está nesse caminho, não vai passar por nenhuma desgraça. Por que passaria se sou o amor e a luz? Aí está o grande engano dessa jornada. Porque essa experiência será como tem que ser. E nada que ocorra aqui faz qualquer dano àquilo que é. Então, é como água e óleo não se mistura. A experiência ocorre como tem que ser. Coisas agradáveis, desagradáveis, como morte, matar, assassinato, vítima, ou grandes emoções de alegria, de entusiasmo, de beleza e outras coisas que parecem não tão belas, isso continua sucedendo. Só que eu, praticante da jornada espiritual, de volta para casa, não posso mais passar por isso. É aí onde permanece a identificação. Aqui, por exemplo, Crista está brincando com um bichinho, O passarinho. um passarinho. Acabou de pegar o passarinho. Não sabemos o que vai passar. Vai brincar, só brincar, vai matar, vai comer. Que parece terrível, horrível, não é?
Ela caçou o pássaro dela. Mas você comprou seu frango no mercado. Ah, não, eu sou vegano. Ai, hoje, por exemplo, a ciência já comprova que absolutamente todas as plantas, todos os vegetais, tudo isso vive. A ciência é grande problema. Então, só porque não tem olho e boca como você, aí você acha que se esforça. Pode. Mas, na verdade, é inevitável estar nesta experiência sem matar. Você nasceu, já tá matando. Respirou. O ar é vivo. O ar é a vida. Se ela não entrar e sair de você, a primeira coisa que você faz quando você vem a este mundo é. Dizem que por isso as crianças, os bebês choram, porque dói o pulmão. Por primeira vez ele respira sozinho. Inspira. E a última coisa que fará é. Então a vida estava onde? Entra a vida e sai a morte. A cada respiração sua. A sua existência é isso. É inevitável. Por isso, querer controlar o que ocorre aqui também é loucura. Nesse sentido, nesta experiência, haja naturalmente, seja normal, não se envolva. Por isso, não te preocupes com o que te derem de comer. Isso não é isso, não está nisso. Não está na forma, no comportamento adequado, ela não existe. O comportamento adequado é aquele que acontecerá naturalmente, de acordo ao que surge a cada instante que a vida, a situação solicite. Momentos em que você pode fazer. Olha aqui, por favor. Estamos na natureza, por exemplo. Aqui está tudo vivo, tudo se move. Insetos que voam, que descem na gente. Pássaros. Então, é exatamente isso. É ao vivo. A vida está ocorrendo ao vivo. A cada instante, você será solicitado. E quanto menos você sabe como agir, porque esta mente separada, individual, ego, que é heterocontrole, e quer saber como irá agir perante uma situação que ainda não ocorreu. Claro, um pensamento. E agora, o que eu faço com isso? Pronto. Aí tá ele. Exato. E isso faz com que você perca o que é este grande show, que é totalmente ao céu aberto, o qual é completamente espontâneo. Vem espontaneamente a cada instante. Então, quando você se depara com alguém, uma pessoa, ou um animal até, que está sendo espontâneo, você vê e diz: como isso é bonito, né? É tão belo. E quando algo é muito pensado, perde o seu encanto. Tenta imitar aquilo que é natural. Por isso ficamos sempre admirados quando a natureza se expressa como é. Eu entendo que nem todo mundo acha bonito um raio, por exemplo. Um temporal. Eu babo, eu admiro, eu paro e olho. Me encanta.
assim como o nascer do sol e o pôr do sol, mesmo sabendo que o sol não nasce e não se põe. Você já sabe disso, somos nós que giramos ao redor. Veja que até isso, nem todos aqui, acredito eu, de verdade sabem disso. Tem que acreditar, não é? O que outros disseram, aqueles que viram, nos contaram. E acreditamos porque faz sentido. Mas eu não vi. Ainda não. Ainda não subi aos quilômetros necessários para olhar isso e falar: ah, ok, é verdade. Na verdade, não sei. E os raios de luz que o sol nos presenteia todos os dias ao começar o dia. Que hoje também já se sabe como é que surgem essas luzes maravilhosas, assim como no pôr dela. Cientificamente, muitos adoram explicar como é isso. Aí você vê que quando se sabe, se perde o encanto. Era só ficar quieta, olhando como é. Assim como quando um vulcão, que também é coisa mais linda, vulcão erupciona. É maravilhoso. Para alguns parece algo terrível, se mora perto, por exemplo, mas de longe, né? Isso é a vida. Em seu esplendor, é esta manifestação. Ao que nós aqui interessa é simplesmente, voltando aonde nós estávamos, é que a este mim, no caso, apenas cabe assistir, admirar, quem sabe, desfrutar. De preferência, se puder, faça todo o esforço de não tirar fotos, de não gravar. Para que isso seja o que é. Já que não está errado você tirar foto em seu momento, mas se puder admirar. Simplesmente se entregar ao que é. Isso é apenas um exercício para que você se dê conta, reconheça de que o que é está sendo, sem que este eu queira encaixotá-lo, Arquivá-lo. porque é isso que a mente quer. Ele quer que este momento seja eterno. Este pedaço do tempo. Por isso, necessita registrar. E até compartilhar para que me digam que realmente eu vivi isso. Exato. Que eu estava lá. Quem? Eu. Eu. E não a vida. Caso isto seja o seu trabalho, você viva disso de alguma de outra maneira, você encontrará a maneira de você estar ali. Também. É possível gravar, fotografar, estando ali, plenamente. Inteiramente. Apenas sendo. Você me lembrou do filme Watermelon, isso, né? Ah, sim. Aquele momento do fotógrafo. As aventuras de Walter Mitty.
Quem não viu, se desse presente. Hoje é domingo. 23. Achei que você ia falar pé de castigo. Quase. Todos esperando. Porque antes que você falasse do Walter Mitty, ele estava na minha mente. Ah, é? Porque, bom, um pequeno spoiler para quem não assistiu. Espero que você desfrute, porque eu assisti como 3 vezes para justamente apreciar aquele momento. E as 3 vezes eu voltei àquele momento. Porque é. Uau! Justamente onde o personagem Sean Penn é um fotógrafo profissional e ele está nas montanhas do Himalaia. E ele está querendo capturar uma foto de a imagem de um gato selvagem. E quando o gato aparece e o Ben Stiller, que é o Walter Mitty, ele, né? Fala para quando aparece o gato na à vista, fala para assim: "Você não vai apertar, não vai disparar a foto?" E aí ele dá a resposta mais bela que já ouvi em relação ao que é você estar num lugar observando a coisa mais bela e não tirar foto, ou tirar foto. E o que ele diz? Você vai assistir no filme. Assista. Assista. É um presente. Esse filme é um presente. É um instante, assim, segundos, mas que valem, porque ele está buscando esse momento há muito tempo. Exato, exato. Assim como a nossa própria vida. Buscando estar vivos. E é como você acha que você sabe como vai ser quando esse momento chegar. E simplesmente. Não? Você não sabe. Imagina nesse caso, poder imaginar, né? Eu vou tirar a foto mais desejada do mundo, vou sair na capa de todas as revistas, e tudo isso, imaginação, imaginação de como vai ser esse instante. Chega um instante. Assim como o despertar. Há tanto tempo buscando despertar. Quero despertar, quero despertar. Querendo que esse momento mágico que irá mudar tudo na minha vida, irá transformar tudo o que há ao meu redor. Buscando o benefício que irá me trazer esse despertar. E quando ocorre. Uau! Surprise! Hello! Nunca ocorreu. Não há nenhum benefício, na verdade. Apenas pura liberdade. Finalmente livre dessa narração, dessa falação. Constantemente, justamente como estamos falando da foto, está querendo se beneficiar de tudo da vida dos outros, alcançar algo, obter algo. Então, assim, finalmente olhamos para esse que é se dar bem, tirar uma casquinha, sabe? Esse que constantemente está querendo nunca foi real. E posso deixá-lo ir. Liberdade. O que é o que há. O que há É é o o que que é. Bem-vindos. Bem-vindas a mais um encontro.
Parece que houve uma introdução um pouco comprida, né? Longa um pouco. Agora nos abrimos a vocês. Pegam suas perguntas e dúvidas, se houver. O poder que tem o invisível. Que não se vê. O que não se vê é o que sustenta o que se vê. Nesta estação que estamos, né, aqui, outono, aqui não está chovendo, as árvores, plantas estão secas, estão nesse momento de renascer. As folhas caem, elas amarelas, elas morrem. Novas folhas irão nascer, se preparando para que na próxima estação tudo floresça, assim como a nossa própria experiência. Mas o som que se aprecia no outono, assim como o som em cada estação, é único. Agora, por exemplo, é muito comum andando tanto pela floresta quanto aqui em casa mesmo. Aqui atrás de nós tem algumas árvores. Tem duas especificamente que estão coladas uma na outra aí. Os galhos grandes, encostados, que estão ali, apenas encostados. Eles estão mais secos. E o vento passa e ela se move. E escutamos esse som precioso, divino, que realmente, para um ouvido atento, você ouve a árvore falar. E isso é mais perceptível nesta estação. O som das árvores. E ela traz como, uau, porque tudo está falando. E tudo também isso ocorre graças ao que não se vê, o vento. O som das folhas. Até o pólen, as sementes que voam, tudo elevado pelo vento. As aves voam de acordo ao vento. Até os próprios aviões dependem do vento, do ar em movimento. Até você está viva graças ao ar que se move em você. E isso está aí. Basta dirigir a tua atenção à vida, que é agora, a este momento. E isso fica evidente. Não sou eu que está vivo. Não sou eu quem vive. Não é a árvore que fala. Não é o vento que sopra. Não é o ar que se move. É sim
a própria vida, vivendo. E tudo o que é, assim como é, apreciamos quando nos aquietamos, quando saio de mim, quando deixo mim de lado. Porque sabe, para quando já olhar por mim e não estar mais interessado na história do mim. Então, aquilo que é a vida ocupa o lugar. Que já é seu, por direito. E Que sempre foi. sempre será. Toma conta do palco. É o autor principal. E eu saio. Isso é tudo o que se necessita. Saia da frente. Deixa a vida passar. Deixa a vida ser. Seja humilde, verdadeiramente. É pelo seu próprio bem. No final, o beneficiado, de novo, é você. Porque ela te inclui. Ela te lembra que é você. A árvore sabe disso. Todos os seres da natureza são naturais. Agem naturalmente. Porque elas não estão separadas da fonte. Elas sabem que fazem parte da fonte. Elas não têm medo da vida. Apenas esse que acredita ter uma vida, ele tem medo, apavorado. E, obviamente, olhando assim, faz sentido. Que deveria de ter. Porque quer proteger, porque acredita que a vida é sua. Quer controlar. Quer se dar bem, porque como é só, uma sozinha, tem medo, então quer tirar uma casquinha sempre e guardar uma casquinha ou várias cascões por se lhe faltar. Sendo que a vida em si é pura abundância. E a atenção em você está dirigida a esse sozinho, com medo, porque ainda há interesse nisso. A atenção se dirige aonde há interesse. E se não há mais interesse, e aí voltamos ao cansaço do que dizia Adam inicialmente,
O cansaço move o interesse que move a atenção. Espontaneamente, aí ou aqui. Essa não identificação. E aí é que me dizem, mas sim, eu estou cansado. Quantos de vocês já não se viram nesse desespero de cansaço? Estou cansado de mim. Estou cansada. O cansaço real é quando se está cansado do próprio teatro do cansaço. Não há nem força para lamentar quão cansado estou. E aí, então, silêncio. É como se exercitar de uma maneira que você só consiga parar, deitar e respirar e não pensar em nada, porque não há mais força, nem interesse, nem energia, nem nada nessa direção. Só isso. Aquiete-se, fique em silêncio e desfrute dessa viagem. E nos reencontramos em que tempo? Fique em paz.